A UTFPR Curitiba vai oferecer mais de 1.000 vagas ainda para o primeiro semestre desse ano. Em vários e vários cursos, Pedro, quem é que vai poder se candidatar? Riva, então, agora vai ser aberto esse sistema pelo SISU, Sistema de Seleção Unificada. E é utilizado a nota do Enem de 2022. Então, para participar, você precisa ter feito o Enem no último ano. E é com essa nota que será feita a seleção de quem vai ser aprovado para essas vagas. Atualmente, já são mais de 34 mil alunos que estudam na UTFPR, né, no geral, em todo o estado. Aí você entra no site, faz o seu sistema ali, tudo pelo site, você consegue fazer a sua inscrição com a sua nota do Enem de 2022. E a gente lembra que quem estudou todo o ensino médio em escola pública, famílias com renda de até um salário mínimo e meio, autodeclaração de pretos, pardos e indígenas ou pessoas com deficiência, tem direito a disputar as vagas pelas cotas. Então, também faz esse registro na hora da inscrição. Nós temos uma tela com todos os detalhes aqui dessas novas vagas. São 1.054 vagas em 25 cursos diferentes. Esses cursos estão distribuídos em Ciências Exatas, Ciências da Saúde, Ciências Sociais Aplicadas e Engenharias. As inscrições começam amanhã, dia 16 de fevereiro, e vão até 24 de fevereiro. O interessante é que o resultado sai no dia 28 de fevereiro, então bem pertinho. Se você fizer a sua inscrição no primeiro dia, amanhã, já no dia 16, você vai esperar apenas 12 dias pelo resultado. Isso porque as vagas são já para esse primeiro semestre de 2023, então o início das aulas é ali imediato. Mas em comparação, né, com vários vestibulares que as pessoas precisam prestar e ficam ali esperando meses, é bem rápido essa resposta final, Riva. Então vai lá, gente, é pelo SISU, dá para preencher essas vagas aí. Nós estamos falando de uma baita de uma universidade, que é a UTFPR, né? Qualidade no ensino que sobra. Obrigado, Pedrão, já já você volta.